receber uma festa muito grande lá no Remeleixo de São Paulo, dia 10 desse mês. É uma surpresa que estou fazendo com o Trio Juazeiro, os três vão chorar. A grande festa de 45 anos de vida do Trio Juazeiro. Mas agradeço a todos vocês que têm realmente esse carinho pelo Trio Juazeiro. Muito obrigado a todos. Se não fosse vocês, eu não estava aqui. Obrigado. Dia 10 vai ser lá no Remeleixo de São Paulo a grande festa de homenagem de 45 anos desses três bonecos que estão aqui. Obrigado, meu amigo. Não é brincadeira, não, viu? É informação.